Lembra da rua que cedeu no farol e que um ônibus ficou preso nela? Pois é, ela foi liberada. A Beatriz Lacerda está lá ao vivo e mostra pra gente. É a Saldanha da Gama, né, Bia? O buraco, a cratera foi tapada, é isso? Foi sim, viu? Num tempo bem hábil, inclusive porque a previsão era que o serviço fosse concluído somente amanhã, na sexta-feira. Mas estamos hoje, quinta-feira de manhã, com a rua liberada para o trânsito, a rua Saldanha da Gama, aqui no bairro do Farol, que dá acesso à ladeira Geraldo Melo. Então, ontem tinha um caminhão aqui, muita gente trabalhando para fechar um buraco, depois que uma galeria de águas pluviais foi trocada aqui embaixo. Ela quebrou e aí o solo também acabou cedendo, né? O chão, a pista cedeu. E quando um ônibus passava por aqui, cheio de turistas, um ônibus com 40 turistas, a roda traseira do ônibus acabou ficando presa no buraco da pista. Os turistas tiveram que sair e o ônibus ficou preso aqui. Depois de uma operação, lógico, o veículo foi retirado e a obra começou. O problema estava lá embaixo, nessa galeria de águas pluviais, que foi substituída por outra. E aí o buraco foi finalmente fechado. Não tem mais nenhuma equipe da SMTT aqui fazendo interdição, não precisa mais, né? O trânsito aqui é bem intenso, porque é uma rua muito importante de quem está saindo aqui do Farol e quer seguir para a parte baixa da cidade, quer seguir para a praia. É uma rua muito utilizada. Mas hoje o cenário está tranquilo, não tem mais nenhum engarrafamento nessa região, pelo menos por esse motivo. E é isso, pista liberada agora. A gente vê que como teve pressa, né, Edson, para terminar o serviço, aí eles fizeram assim, fecharam, mas claro que precisa ainda de um recapeamento aqui, né, nesse trecho, até porque se cair uma outra chuva como aquela que caiu domingo, e se ficar desse jeito, aí a gente pode ver buraco, tudo que o motorista não gosta. Então, depois, eu acredito que a prefeitura deve voltar aqui nesse local para fazer o recapeamento da via e deixar ela assim, ó, toda igualzinha, toda bonitinha, como é, lá do começo até o fim. Volto com você. Beleza, Beatriz. É, pois é, um buraco que, inclusive, abriu. É, eu tinha comentado, inclusive, ontem no Cidade. Ele era bem pequeno, né? Pelo peso do ônibus, porque passam muitos ônibus aí, os ônibus que vêm aqui para o Mirante, né? Para o Mirante São Gonçalo, ônibus de turismo. Como passa por aí, né, o peso, olha só como ficou a cratera, ficou gigantesca, gigantesca mesmo. Aí precisou fazer o serviço porque estava danificada essa galeria e claro que ia ter um prejuízo maior. Se foi um dia de chuva, já deu aquilo ali, imagina quando chegar mesmo o inverno mais forte, né? Que bom que foi resolvido, mas como a Bia falou, né, Bia, tem que resolver agora o recapeamento. Tem um prazo agora justamente para que haja o tempo necessário para que o asfalto fique bem. E depois a gente vai trazer o recapeamento, porque é uma via importante aqui da capital, tá? Vamos aguardar. Mas está liberado o trânsito.